Buzina, buzina, buzina o caminhão. Papai Noel já mandou avisar, hein? Desse Natal não vem de trenó, não. Vai vir um caminhão da 040 caminhões, é ou não é, Edinho? É isso aí, Paulo. É porque ele vai vir mais rápido e vai vir a carroceria cheia de presentes. Vai trazer você. Muito presente na carroceria. E o nosso presente para você são as ofertas aqui da 040. Isso Vamos aí, lá, Paulo. Edinho. É um FH420 automático, iShift, Paulo. 2013, 2014, Paulo. Esse carro de 314.900. Baita caminhão, hein? Tá Volvo, bom, ali, ó. FM370, Paulo, trucado, 2010, de 175. Vou pedir nele 160. Mercedes-Benz, todo mundo quer, Paulo, olha aí, ó. 2644, 2010, tá, Paulo? Traçado. Esse carro de 200 mil, eu vou fazer ele 194.900. Essa Scania tá num custo-benefício maravilhoso, Paulo, pessoal. Olha essa aí, aqui é a G380, Paulo. Esse carro aqui 2010, tá, Paulo? Esse carro aqui de 225, eu vou pedir nele 215. Outra Scania, mais uma. Paulo, é uma Pezinha 360, 2012, tá, Paulo? De 250, 235, ouço só quanto a proposta. Maravilha, mostra aí, Fernandinho, tem mais Scania ali, mais Scania aqui, tem cá, tem pra lá, tem do lado de cá, tem caminhão pra tudo quanto é gosto, pra tudo quanto é tipo de serviço, caminhão de todas as marcas, caminhão! É na 040 Caminhões com o rei do caminhão, pessoal. É isso aí, Paulo. Vem cá que eu tô te aguardando, vem cá tomar um café com a gente. 040 Caminhões, buzina, meu filho, buzina o caminhão.